Olá, cirandeiras. Vamos fazer a nossa florzinha. Vocês vão pegar, vão introduzir a agulha do direito para o avesso, perto do pontinho, e sair com ela de novo para o direito. Vão dar um pontinho. Cuidando para não puxar para o fio sair. Vamos deixar assim, a pontinha, só a pontinha. E vão dar outro ponto aqui em cima, no mesmo lugar. Ó, segure. Firmou. Agora vamos fazer o primeiro ponto aqui em cima deste ponto. Puxamos o fio para o lado, saímos com a agulha e vamos enrolar 5 vezes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Puxa para baixo, segura com a unha. Puxa o fio até sentir que veio todo para depois virar para o outro lado. Fizemos o primeiro ponto. Vamos entrar com a agulha. Vamos para o avesso. A rosinha, ela circula assim. Como vocês podem ver aqui, sempre do meio de uma pétala para outra, do meio de uma pétala para outra. Então, aqui nós vamos sair. Aqui. Vamos virar. Vamos voltar com a agulha no lugar onde está o nosso fio. E vamos enrolar 6 vezes. Uma, duas, três, quatro, cinco, 6 vezes. Segura, puxa o fio. Até sentir que o fio foi todo, vira. Temos a nossa segunda pétala. Entramos com o fio para o avesso. Vamos sair no direito, no meio dessa segunda pétala. Assim. Agora nós vamos trazer a pétala para cá. Então vamos ir da ponta dessa pétala até onde está o nosso fio. Aqui você vai dar voltas na agulha o suficiente para cobrir aquele espaço que você entrou no tecido com a agulha. Então vamos dar aqui 6 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ajustamos, empurramos, observamos se aquela quantidade será suficiente para cobrir aqui. Acho que não. Então vamos colocar mais dois. 8 pontos. Seguramos, puxamos o fio até que ele vá todo o fio para baixo. Puxamos para cá, segurando. Temos a nossa terceira pétala. Entramos com o fio para o avesso. E voltamos com a agulha um pouco antes do meio daquela pétala que fizemos agora. Essa pétala agora vai fazer assim, vai contornar assim. Então vamos sair com ela. Aqui, vamos entrar com a agulha aqui e sair onde está o nosso fio. Aqui nós vamos colocar 10 voltas na agulha.
Ajeitamos e entramos com a agulha para o avesso. Voltamos com a agulha um pouco adiante do meio dessa pétala. Nossa pétala agora vai fazer assim. Então, entramos com a agulha aqui e saímos rente ao ponto do fio. E vamos enrolar agora 12 vezes. Seguramos. Nunca esquecer de segurar firme até sentir que puxou o fio todo para o avesso. Ajeitamos com a unha o fio. Entramos com a agulha para o avesso. Agora a nossa pétala vai fazer este movimento. Então, vamos sair com a agulha ali um pouco antes do meio da pétala. Vamos puxar o fio para o direito, ele vai fazer este movimento. Então, vamos daqui para lá. E vamos enrolar 14 vezes. Seguramos bem firme. Lembrem-se de não ajustar muito o ponto na agulha, procurar deixar com que ele fique bem, não muito solto, mas também não muito apertado, para que não fique difícil tirar da agulha. Agora vamos para a nossa última pétala, mais ou menos. O meio dessa pétala seria aqui, a gente entra um pouquinho antes. E vamos entrar com a agulha aqui, entre essa pétala e a outra, para que ela venha e se encaixe. Puxamos bem a nossa agulha e vamos fazer mais 14 pontos. Lembre-se que você dá a quantidade de pontos suficiente para cobrir o espaço que você quer abranger. Puxe bem. E voltamos com a agulha no mesmo lugar que entramos. Nossa rosinha vai ficar assim. Se você quiser a rosinha maior, é só você continuar rodando, pegando dali até o meio da outra, pegando daqui até o meio da outra e assim ir girando, até quando você achar que está no tamanho que você quer. Agora vamos arrematar a nossa rosa. Deixa eu colocar o fio aqui, porque o fio saiu da agulha. Para arrematar, damos uma laçada, passamos por baixo de um fio, voltamos dentro do laço, seguramos com a unha bem firme, fazemos um nó bem firme. Voltamos com a agulha por baixo dos fios. E cortamos o fio. Assim fica o nosso bordado. Mas o que você pode fazer agora? Não se basear apenas no risco. Bordou o risco, ficou bonito, gostou? Mas aumente alguma coisa, faça uns pontinhos retos, uns botõezinhos, uns nozinhos, uns pontinhos de nozinho francês. Enfeite o seu bordado. Espero que vocês tenham gostado.
Até a próxima aula.